friends are down, try to keep me down. They all put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I. To the ground, what goes around comes around. You won't put the flame out, you can't get to me. Say what you wanna say, go take it all away, but I'm here to stay. No, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away.
aqui. Pessoal, o vaso ficou espetacular, ficou maravilhoso, top demais. Então, pessoal, por favor, ajuda o canal aí se inscrevendo no canal, curtindo o vídeo, acionando o sininho, que você vai ajudar o canal demais. Eu te agradeço de coração. Então, muito obrigado e até o próximo vídeo. Vai lá no canal que tem muitos vasos espetaculares lá para você ver.